galera, tudo bem? A gente tá hoje, vamos passear pela primeira vez juntos, porque eu nunca vim pra cá. Então, eu tentei vir aqui no Festival Cerejeiras, mas tava super lotado, sempre tá lotado. E agora é um dos primeiros Jardins Botânicos Parques a serem abertos com a graduação, né, do coronavírus, né? Então vamos lá, a gente hoje vai ter um ótimo passeio. Pra quem gosta de planta, vai ver coletâneas de plantas de várias espécies e de vários climas aqui. É muito legal, tá? Eu vou contar um pouco da história do parque, tá? A gente vai pro Descanso Garden. É um jardim botânico que, na realidade, é toda essa área em torno de 1784 a 1869, pertenceu a José Maria Verdugo. Vocês vão ver na região que tudo tem o nome dele, tudo tem Verdugo em homenagem a ele, tá? Em 1937, o dono do jornal Los Angeles Daily News comprou essa parte da área e fez uma mansão para ele. Espero que seja, ainda está fechado, espero que seja aberto para a gente visitar. E em 1957, uma ONG, uma associação não governamental, comprou a área e aí abriu o parque, tá certo? Vamos lá, o que a gente vai ver aqui? Plantas nativas da Califórnia, tem um jardim japonês, que eu já vi pelo site, tá super bonito, jardim de rosas, uma floresta de camélias e uma floresta oak, é um tipo de floresta da Califórnia aqui também, tá? Como área de recreação, na realidade, de suporte, né? A infraestrutura deles é banheiro, tem um restaurante, tem uma área de piquenique. Então, a dica é, traga uma sua comidinha para comer aqui, se você não quiser gastar. Lógico, essa garrafinha de água. E tem banheiros, tá? E uma lojinha, para variar, né? Tem sempre tão tentando vender alguma coisa, tá bom? Vamos embora lá passear? Thank you. O ingresso custa $15 o adulto, sim, idoso, que tá custando $11, criança, eu não chequei direito, mas então de 8 e criança abaixo de 5 anos não paga, tá bom? Você pode comprar via site ou pagar aqui mesmo. Banheiros ficam por aqui, mas deve ter mais banheiro por lá, porque o parque é grande. Vamos embora. Eles têm um espaço, no verão normalmente tem algumas apresentações, concertos. Olha que legal. Muito bonito esse parque, gente. O Descanso Garden, ele fica a 1 hora, São Fernando Valley, do centro de Los Angeles, deve ficar em torno de uns 40 minutos, tá? Como estamos no meio de uma pandemia, nós levamos 20 minutos para você ter ideia como o trânsito tá bom. Mas vale a pena a visita aqui. Principalmente para quem gosta de planta, quem gosta de ver verde, né? Ver natureza. Thank you.
Não. Foi construído em 1930. Ela por dentro tá fechada, mas dá pra dar uma volta por ela. Vamos lá passear um pouquinho. Can see it, sir?